Olá, Capricorniano, que venha 2023, um feliz começo de ano para você. E lógico, se você acompanha no canal, as previsões para o seu signo serão feitas pela leitura completa da mandala nesse período do seu aniversário. Inclusive, essa é uma leitura especial para a gente ver aí quais são os setores mais importantes para esse seu novo ano pessoal, não só para janeiro, mas para todo esse ano que está começando no período do seu aniversário. Se você ainda não me conhece, eu sou Liliane Matoso, a criadora do Tarot Quântico. E, inclusive, aqui no canal já tem um vídeo sobre a influência dos regentes do ano de 2023 para cada um dos signos. Se você não assistiu ainda as previsões para o seu signo para 2023, aqui embaixo na descrição eu vou deixar o link para que você possa assistir depois dessas previsões feitas para o seu aniversário. Então vamos lá. Eu vou embaralhar agora o tarô e vou pedir para o tarô quântico que me dê as previsões, a mandala de previsão para esse aniversário, para esse mês de janeiro de 2023, para todos os capricornianos. Inclusive, depois eu vou tirar uma carta específica para a Thelma, que faz parte do clube de membros, viu, Thelma? Assiste, eu vou tirar uma carta para você, uma mensagem para você. Então vamos lá, Tarô. Quero a mandala de aniversário dos capricornianos neste mês de janeiro de 2023. Vamos ver o aniversário de todos os capricornianos, esse ano novo pessoal. Vou tirar 13 cartas, que a mandala tradicional é assim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Inclusive, se você quiser fazer um atendimento pessoal à sua mandala de previsão, tanto de aniversário, né, como de previsão de 2023, você pode entrar em contato aí pelo WhatsApp e agendar a sua previsão pessoal. Acho que a câmera hoje não vai aparecer todas as cartas, mas eu mostro para você, fique tranquilo. Então, na casa 1, você tem a carta do Papa, que você não está vendo aí. Na casa 2, o Mago, na casa 3, o Sol. 4, julgamento. 5, o mundo. 6, temperança. 7, a estrela. 8, o eremita. 9, a roda da fortuna. 10, os enamorados. 11, o louco. 12, a morte. E a 13, a justiça. Você entra num ano pessoal, inclusive agora, nesse mês de janeiro, você entra num processo de desenvolvimento, mas não só pessoal, um desenvolvimento de consciência. É muito importante que você busque a espiritualidade. Em que sentido? Desenvolver a si mesmo. Aprender a ser uma pessoa que sabe lidar melhor com as situações, que sabe lidar melhor com as pessoas, com os eventos, consegue equilibrar suas emoções, ter pensamentos positivos. Por que é importante? Porque literalmente esse equilíbrio, essa mudança, essa evolução vai te dar todas as oportunidades para que você siga essa carta da estrela na casa 7, que são a abertura dos caminhos certos. Este ano de 2023 é um ano de muita colheita, muita resolução, finalização daquilo que não serve mais, aceitar e acertar aquilo que é importante. Principalmente, a vida vai te trazer movimentos e acontecimentos para que você possa direcionar a sua vida para os caminhos certos. Como a estrela, ela aparece na casa 7, são os melhores caminhos em todos os sentidos. E as oportunidades, elas vão aparecer de acordo com os eventos. Então, oportunidades para você resolver e acertar o que precisa no amoroso, no profissional, na sua vida familiar, na sua vida social. Inclusive para aqueles que precisam se mudar, né? Precisam mudar de casa, mudar de ambiente, de trabalho, de cidade, de país, as oportunidades vão aparecer. É muito importante que você esteja o quê? Centrado, consciente e equilibrado, para que você possa
ver estas oportunidades, aceitá-las e seguir os caminhos. Uma coisa muito importante na sua mandala é o eremita na casa da mente. Ela mostra que você vai ter muitos momentos de fechamento, de isolamento. Por quê? Porque tudo tem a ver com este processo de buscar o autoconhecimento. É para você literalmente passar um ano olhando para você, se descobrindo, se redescobrindo, aceitando o que é importante para você e principalmente aquilo que você vinha fazendo em qualquer setor, hein, que era para sua família ou para os outros, não era o que você realmente queria. Este ano é um ano para você pensar em projetos, novos projetos, crescimento, principalmente com relação à prosperidade, a dinheiro, à profissão. Essa roda da fortuna na casa do inconsciente, ela fala muito sobre isso. E lógico que muitos desses momentos de observação interna, de interiorização, eles são literalmente para te mostrar que você quer seguir para um novo caminho, que você quer crescer mais, que você quer mais dinheiro, que você tem mais capacidade nesse sentido. Então, aproveite. Inclusive, aproveite quando você perceber essa sua vontade de crescimento financeiro e profissional e faça o quê? Faça uma análise do seu meio ambiente, das pessoas que você conhece, dos seus amigos, dos seus familiares, de quem pode literalmente te indicar, te ajudar neste processo. Por quê? Porque existe aqui, olha, um processo não de conflito, mas de dois setores da sua vida que te chamam a atenção e te colocam em situações opostas, como se você precisasse literalmente jogar sua energia num lado ou no outro, que são o quê? Família e amoroso versus profissional. Então você tem novas oportunidades no profissional, elas já aparecem logo de imediato. Você tem novas pessoas, pessoas que gostam de você, que te auxiliam, clientes novos, oportunidades de crescimento no profissional, pessoas no teu meio social, na tua vida mesmo, que podem te levar a esse crescimento, essa prosperidade do teu financeiro e profissional. Você vai se sentir cada vez melhor quando você estiver fora de casa, vivendo mesmo a vida social, fazendo coisas gostosas com amigos, se colocando, né, num momento de descontração, mas indiscutivelmente existem grandes mudanças e grandes libertações no âmbito familiar. Então, é muito importante que você tenha esses momentos onde você é só você, que você faz coisas para você, que você se sente bem com você, com pessoas que tenham a ver com você e não com a sua família. Para quê? Para que você tenha essa estrutura e essa força. E fique bem com você mesmo, que é a carta do sol, e você possa fazer os cortes, as mudanças, os finais dos ciclos, tanto na área familiar como na área amorosa. Então, muitos de vocês vão encerrar relações familiares e amorosas. Por quê? Porque aquilo que não serve mais e que está há muito tempo preso, aqui, olha, o louco na 11, é que você está preso, que você não se mexe, que você está apegado ao passado, que você tem medo das projeções do futuro. Muitas dessas situações elas vão aparecer durante o ano para que você resolva. A justiça no meio da sua mandala fala que é um ano de resolução, é acertos. Inclusive, qualquer relação nesse sentido, nesses dois setores que você finalizar, agir de uma forma diferente, botar, né, a sua energia, a sua força, o seu limite ali, é importante. Por quê? Porque são resoluções kármicas, programadas. Você precisa fazer isto este ano. Então, encontre essa força em você para que você realmente resolva o que você tem que resolver. Primeiro no âmbito familiar e depois nesse processo das relações amorosas. Por quê? Porque quando você se liberta desses processos, desse apego, dessas obrigações, dessas correntes familiares, você se permite viver o melhor. Você vai se permitir prosperar, ser feliz, tanto na área amorosa como na tua vida profissional. Então, esse é o grande processo desse teu ano novo, pessoal. É difícil? É, mas é importante, é fundamental. E a promessa do resultado desses encerramentos, desses limites que você está colocando, é maravilhosa.
né? São as melhores cartas do tarô. Então vai ser bom para você e para as pessoas conectadas. Não tenha medo. Muito importante você se libertar dos vínculos do passado, hein? De situações que você vem arrastando. Isso faz sentido para cada um de vocês. O louco com a morte depois no karma é fundamental. E detalhe, tem processos familiares que você vai resolver logo de início e há outros processos que você vai levar aí o ano inteiro para resolver. Inclusive, quando você perceber que você é vinculado, que você não sabe sair, não consegue, faça uma mesa cristalina metatrônica para trabalhar essa situação, para você sair dessa energia do louco. Por quê? A morte fala que o karma desse ano é você dar final em ciclos para permitir que novos ciclos apareçam. E como você tem no seu inconsciente a roda da fortuna, são ciclos mais favoráveis, mais prósperos. Uma nova vida, uma nova situação, onde as coisas realmente são bem melhores, tá? E tudo que você resolver na sua vida pessoal vai refletir na sua vida profissional. Né? São dois polos distantes, que há momentos que você vai focar no profissional, outros no familiar, mas ambos precisam passar por transformações. Você precisa seguir por novos caminhos, inclusive, já vou falar mais do profissional daqui a pouco. E os dois acertos são importantes para que a vida te dê essas novas oportunidades de você seguir o caminho do melhor, que é a estrela, né? O verdadeiro caminho, tá? Então, isso é fundamental. O que eu tenho para falar para você no profissional? O mago é um novo começo. Então, muitos de vocês têm esse novo começo logo no começo desse ano novo. Tá? Eu tenho vontade de seguir um novo caminho, Liliane. Faça. Eu tenho vontade de procurar um novo emprego. Procure. Eu tenho vontade de trabalhar com algo totalmente diferente. Faça esse movimento. Não deixe para trás. Né? É muito importante que você faça essa mudança nesse ano de 2023, que é esse caminho novo se inicia. Inclusive, por quê? Porque é um momento de você finalizar as obrigações, os pesos, lidar com aquilo que você não lida no teu profissional. Por quê? Esse novo caminho, ele vai te trazer prosperidade, realização, felicidade, acima de tudo. Então, para vocês, num geral, essa energia, ela é disponível, ela é importante, esse novo no teu profissional. Inclusive, esse novo em larga escala, né? Mudança mesmo de profissão, mudança de emprego, mudança de setor, isso é muito importante. Se você estiver pensando em fazer um novo curso, uma nova faculdade, pode fazer, tá? Isso também está muito forte aqui na sua mandala. E, inclusive, uma das coisas fortes também é a resolução das situações. Muitos vão assinar documentos, ou seja, vão resolver processos judiciais que estão há muito tempo parados, justamente para te libertar para esse novo caminho. Alguns vão passar por separações, por sair do emprego, por novas sociedades, novas associações, comprar imóveis, vender carro. Essa assinatura, legalização de processos vai acontecer no decorrer do ano para todos vocês em formas distintas e diferentes. Por quê? Porque você precisa concretizar aquilo que não está definido, encerrar ciclos que não servem mais e assumir ciclos novos que têm mais a ver com você, com o seu momento atual, com a sua consciência. Indiscutivelmente, a carta dos enamorados, ela fala que você vai passar um ano pensando nos outros. Então você vai sempre pensar no outro que está relacionado a você na situação. Vai pensar no amor, na família, nos filhos, nos amigos, nas pessoas do trabalho. Vai pensar muito, vai focar muito. Por quê? Porque, como eu te disse, essas relações pessoais são o segundo polo muito importante do seu ano pessoal. Só que para essas pessoas, qual é a diretriz? Resolve o que tem que resolver. Finaliza situações que precisam. Inclusive, se desconecte de obrigações. Se liberte das dúvidas. Aliás, essa frase, liberte-se das suas dúvidas, ela tem que ser um mantra para você neste ano, porque ela fala sim das relações pessoais, mas ela pode ser utilizada em larga escala, em tudo na sua vida.
Acredito que você vai se conflitar muito com dúvidas, medos e receios desse novo durante o ano. E, inclusive, são essas dúvidas, esses medos que te mantêm preso durante um tempo. Mas como você tem a roda da fortuna no seu inconsciente, é um novo ciclo para crescimento, para melhora, para evolução, para prosperidade, para realização. E abordando agora a vida amorosa, usando essa carta do mundo, para quem vai resolver relações, terminar relacionamentos, principalmente no âmbito amoroso, olha só que incrível. Melhor carta do tarô. É para você, Capricorniano, ter uma vida amorosa incrível em 2023. Então é importante você finalizar os ciclos? É. É importante você deixar o passado para trás? É. É importante resolver uma relação que não está legal? É também. Né? Se você vem aí há muito tempo pensando em se separar, faça isso para você poder viver o melhor no amor. Literalmente. Para uns, significa o um relacionamento com uma pessoa certa, mas para a grande maioria, você fica muito bem nesse sentido. Então, para aqueles que realmente têm esse processo de resolver a vida amorosa, resolva, acerte, faça o que você tem que fazer. Lógico, se você é um capricorniano que tem uma relação amorosa com a pessoa certa, porque o Sol em conexão com o mundo fala de viver a relação com a pessoa certa. Você tem um ano incrível, maravilhoso na tua vida amorosa com essa pessoa. Ah, mas Liliane, eu não sei se é a pessoa certa. Então aqui é uma chamada. Muitos de vocês vão encontrar a pessoa certa. O sol no tarô é encontro com a pessoa que eu devo ficar. E como eu tenho o louco em cima e eu tenho o sol aqui, muitos vão encontrar uma nova pessoa e vão entrar nesse conflito. Meu Deus, quem eu tenho versus essa pessoa nova? Aí é que tá a chave. Lógico que se você tiver medo e receio, faz um atendimento de tarô para você ver o seu caso. Mas, num geral, olha só aqui a justiça. É para todos estarem com a pessoa certa ou criarem as situações para encontrar a pessoa certa nesse ano. Então, se você conhecer uma nova pessoa e você teve dúvida da que você tá, o tarô já está falando para você que a pessoa que você tá não é a pessoa certa. Senão você estaria vivendo a plenitude no amor com essa pessoa. Ah, mas Liliana, eu tenho um casamento de muito tempo. Nós estamos passando por um momento difícil. E aí? E aí que o sol aqui, ele é muito claro. Quanto mais você ficar na sua energia, lembra que eu falei para você sair, se divertir, ter seus amigos, viver um pouco da sua vida sem a família? Então, nesse movimento você se reencontra. Sol é isso, me conecto com a minha alma e com a minha essência. E aqui você vai saber se é a pessoa certa ou não, ou o que você faz para resolver a situação e vocês poderem viver o mundo na área amorosa. Né? Você literalmente ter uma pessoa do seu lado que é companheira. É a relação certa para ficar para o resto da vida. Por quê? Porque eu tenho o mundo com a temperança. Então é a relação para ficar aí muito tempo. A gente, né, numa leitura mais ampla, seria a pessoa para ficar com você o resto da vida. Até porque tem estrela aqui, né? A relação certa para eu viver o resto da vida juntos. Então, se a sua relação não for esta relação, você vai passar por conflitos, você vai passar por momentos para acertar, você vai se conectar à sua alma e sua alma vai falar assim: essa pessoa. Não, não é essa pessoa. Cada um de vocês tem uma resposta. Aí não posso olhar isso numa mandala para todo mundo, mas saiba que a sua alma vai falar. E você vai lembrar de mim e falar: nossa, bem que a Liliane falou que eu ia sentir. E tá tudo certo. Por quê? Porque há momentos na nossa vida que, para a gente seguir o caminho da estrela, que é o nosso verdadeiro caminho, a gente precisa abandonar. Abandonar aquilo que é confortável, aquilo que eu estou acostumado, aquilo que eu estou acomodado. E só o movimento da libertação é que te dá a chance de seguir um novo caminho. Uso isso falando do amoroso, mas isso é em tudo. Lembra que eu falei que você também tem um novo caminho no profissional? Abandonar o confortável, aquilo que eu já estou acostumado, aquilo que eu não gosto, mas que eu não quero lidar, também é importante para que você siga o seu próprio caminho. Liliane, como é que eu faço essa transição? Aqui a transição ela é rápida. É saio de uma coisa para entrar na outra. Lógico que cada um é um caso, mas, num geral, é sai de uma coisa para entrar na outra.
Isso pode ser que você já tenha a próxima coisa engatada. Isso pode ser que você busque e faça a mudança rapidamente. Aí depende do seu caso. E quanto mais tempo você demorar para lidar com isso, mais ansiedade você vai ter e mais oportunidades você vai perder. Então fique muito atento neste sentido mesmo. Acho que é um ano muito importante na sua vida. Você tem muitos acertos para fazer, muitas relações para finalizar, para resolver, para principalmente pôr limites. Você tem muito amor para viver aí. Você tem coisas muito importantes na área amorosa para resolver, para poder viver esse grande amor. E principalmente, você tem aí um novo começo profissional que tem uma tendência enorme de te levar àquilo que você buscava. Inclusive, muitos de vocês vão pensar, falar, nossa, eu nem tinha pensado o quanto eu queria ganhar, o quanto eu queria mais de dinheiro, o quanto de maior probabilidade de fazer dinheiro eu posso e eu nem tinha ideia. É um crescimento dessa percepção. Não só de que você merece mais, mas que você pode atingir mais. É uma amplitude, a percepção do que significa abundância em todos os sentidos. Isso vai mudar muito a sua consciência durante o ano. Agora eu vou embaralhar o tarô e vou pegar uma carta para Thelma, né, Thelma? Faz aniversário agora em janeiro. Então eu quero uma mensagem para Thelma e como eu estou acostumada, o pessoal comenta nessas previsões pessoais, não raro, tá? A mensagem dela serve para você. Então, fique atento que às vezes essa mensagem também faz sentido para você. Vamos lá, Tarô. Qual é a carta da Thelma, a mensagem dela? O Diabo. Viva o momento presente. Seja feliz. Faça coisas que te dão prazer. Pensa mais no momento presente. Para de se preocupar com o passado e com o futuro. Faça só aquilo que te faz feliz. O que você precisa resolver na sua vida, você precisa encontrar o prazer nessa situação, naquilo que você faz. Inclusive, né, sabendo aí até uma, eu acho que o teu maior prazer na vida é o teu trabalho. Então, viva o seu trabalho só com essa energia e deixa essa energia se expandir. Daí você vai falar assim: poxa, eu quero viver essa mesma sensação de prazer em todos os setores da minha vida. O diabo traz dinheiro, novos clientes, novas oportunidades, prosperidade de imediata, um momento favorável, momentâneo, para que você possa ser feliz, possa se conectar ao seu. A sua capacidade, a sua prosperidade, a sua capacidade de prosperar. Prosperidade não só como financeiro, né? Mas como toda essa energia. Então, viva isso este ano, para que você possa criar uma vida, um futuro mais próspero, mais realizado, mais fluido, focado no melhor, né? Então, eu sei aqui que a sua participação no clube de membros do canal está mudando você muito. Inclusive, para quem está assistindo essa leitura e não conhece, aqui embaixo nesse vídeo tem um link escrito Seja Membro, para você fazer parte do clube de membros do meu canal, que é um clube bem seleto. A partir do segundo tipo de inscrição, que se chama Me Desenvolvendo com Você, tem palestras e meditações ao vivo semanais. E as demais inscrições têm muito mais conteúdo para se desenvolver aí, não só como pessoa, mas como consciência. Clica aqui embaixo, dá uma olhada e fica aqui o convite para você participar desse processo de transformação de conhecimento e principalmente de autocura que eu faço com os membros aqui do meu canal. Também falo para você que vale muito a pena você continuar assistindo ou assistir a partir de agora as previsões mensais que eu faço para todos os signos. Isso vai te dando direções muito importantes. Lógico, se você quiser fazer as suas previsões pessoais, entre em contato pelo WhatsApp, marca a agenda o seu atendimento e se você perceber que você precisa de uma ajuda para você fazer esse movimento da transformação, a mesa cristalina metatrônica é um processo de cura, limpeza e transformação que pode te ajudar em qualquer momento. Compartilhe essa previsão com as outras pessoas do seu signo que você conhece, pois quando nós levamos a luz para as pessoas que nós amamos, nós transformamos o nosso planeta. E fique com toda a luz do universo. Gratidão. Namastê.